Chatinho, vamos brincar? Brincar de quê? Ah, que tal de bonecas? Vamos brincar de casinha? Não, casinha não. Por que não? Casinha é brinquedo de menina. Eu sou um homem. E o que tem isso? Não, de casinha não. Oh, o que você sugere? Futebol? Não, futebol não. Só dá confusão. E futebol é jogo de menino. O que é de menino? É jogo de homem. É muito violento. Mas tem muitas meninas que jogam. Não, futebol não. Do que então? Ah, já sei. Vamos brincar de jogar o jogo da velha. O jogo da bruxa? Não. Jogo da velha. E o que é isso? Espera um pouquinho, eu já te mostro. Pronto, Chavinho, tá aí, montado. O que você acha? Nossa, que beleza! Chaves, este é o jogo da velha. Consiste em um tabuleiro com 9 posições. Um dos jogadores assume as peças em formato de cruz. O outro jogador utiliza as peças em formato de círculo. O jogo consiste em que cada jogador deve tentar formar uma fileira com 3 peças em sequência. Quem conseguir, ganha o jogo. É preciso alinhar as 3 peças. Entendeu? Mais ou menos. Vem, vou te mostrar. As vermelhas começam o jogo. O que você prefere? As vermelhas em cruz ou as azuis em círculos? Pode escolher, Chaves. Bom, eu quero iniciar o jogo. Eu vou com as vermelhas. Tá bom, então. Então, você fica com as vermelhas. Assuma, então, a tua posição. E eu assumirei a minha. Vamos lá. Muito bem, Chavinho. Pode jogar. Como eu jogo? Pegue uma de tuas peças e coloque em qualquer posição. Vai, é fácil, é só escolher. Tá bom. Então, minha primeira jogada na ponta. Tá aí. Minha primeira jogada. Muito bem, agora é minha vez. Eu vou tentar impedir que você forme a fileira. Certo? Certo. Aqui vai. Pronto. Agora você. Tente enfileirar 3 peças. Você tem várias opções. Vá. Pode ir. Muito bem. Lá vou eu. Pronto. Eu vou tentar te impedir. Pronto. Assim você não pode mais formar a fileira ali. Correto? E agora, como eu faço?
tente em outra direção. Pronto, fiz o meu segundo, minha segunda jogada. Muito bem, Chavinho. Agora é minha vez. Vou tentar te impedir. Pronto, joguei e bloqueei a tua fileira. Agora é minha sua vez de novo, Chaves. Muito bem, aqui vai. Muito bem, Chavinho. Muito bem, você ganhou. Você enfileirou 3 peças. 1, 2, 3. Parabéns, Chaves, você ganhou. Você é o vencedor. Você é o campeão. Bravo, bravo, bravo. Eu sou o campeão.